O Olhar Especial está aqui hoje na OAB Osasco para comemorar o dia 3 de dezembro, Dia Internacional da Pessoa com Deficiência. Venham com a gente! Também, né? Gostaria de nominar aqui, depois eu vou passar a fala também, para a representante do autista, a Rosana Rossá, grande representante aqui de Osasco e região dos autistas, Sônia Montezino, que hoje está aqui representando o Conselho Municipal, a presidente Rafaela, que se vocês não conhecem, ela é da Pestalozzi, a Rafaela. Não pôde estar aqui por conta de outro evento e a Sônia vem estar aqui representando o conselho recém-criado, onde com certeza vai se buscar aí muitos trabalhos dentro da questão. Necessário, conselho tão necessário para poder garantir esses direitos e essa política pública que buscamos. Tem muito trabalho com certeza esse conselho aí. Tá? Obrigada aí pela presença, viu? E o Thiago, né? Não posso deixar de falar do Thiago. TV Osasco, olha o carinho que vocês... Não é à toa que a TV Osasco ganhou um prêmio, gente. Olha que chique. Ganhou um prêmio. Amecon. Da Amecon. Olha que chique. Eu vi a Paulo Contin, Maristela lá, tudo na pose, ganhando um prêmio. A nossa TV Osasco, a TV do povo, a TV de todo mundo, gente. A TV que abraçou a causa no Olhar Especial. Acho que uma boa parte das pessoas que estão aqui já passaram pelo Olhar Especial. E muitos que estão lá fora também. E outros que com certeza virão. Então, aprendi muito assistindo o Olhar Especial, né? Então, indico aí, por favor, vamos assistir, vamos divulgar. Porque o que é bom tem que ser dito, tem que ser mostrado. O que é ruim a gente deixa de lado. Nós fizemos a caminhada, que todo ano é uma ação que nós temos um carinho muito grande. E a gente rala, né, doutora? A doutora Kari também estava junto, que faz parte também da comissão. Dona Célia também. Então, aquela que está atrás de mim lá, ó. É. Bom, e o Papai Noel? O Papai Noel do Osasco Plaza. Vou explicar essa ação para vocês. É o quinto ano que nós fazemos isso. É uma caminhada... Simbólica, sim, até porque nós queremos que as pessoas participem, que abram os olhos, que é importante dizer que estamos aqui. Isso não só para a população, mas para todos, né? Para todos que querem essa garantia de política pública. Existem pessoas que necessitam da política pública adequada, né? De dignidade, de respeito. E nós estivemos lá. Inclusive o shopping, com toda a infraestrutura, o shopping... A fotótica, que tirou as fotos com o Papai Noel, deu as fotos com o porta-retrato para todos que estavam ali. E também, depois, o outro parceiro é o McDonald's, onde as crianças lancharam também no McDonald's. É uma ação assim que você vê o brilho nos olhos dessas crianças, que alguns que nem falam. Mas que dá, vem com seus familiares, claro, né? Aliás, é um passeio como qualquer outra família faz no shopping. Não é? De repente você quer um final de semana, por isso, no final de semana. E essa caminhada não poderia ser diferente, é uma lei municipal. Ela tem que acontecer toda primeira semana de dezembro. Bom, eu não posso desconsiderar todo e qualquer momento que nos servem para falar sobre a nossa missão e a nossa caminhada. Então, é óbvio que um evento como esse e essa comemoração pelo dia, eu acho que tem o seu ganho
quando nós falamos que essas pessoas especiais, pessoas com necessidade, né, especial, com deficiência, elas existem. E elas precisam ser acolhidas, elas têm direito e elas merecem. Então, acho que todo momento que pudermos estar nas ruas, com caminhadas, num espaço como esse, falando, é um ganho. E esse é só um aspecto da situação. Mas daí eu trago também um outro aspecto, enquanto representante de um grupo, de um movimento social de autistas aqui no município, que é o não acontecer. É claro que eu já com um filho, eu até tenho brincado, quase balzaquiano, né? Próximo de fazer seus 30 anos, eu estou aí há quase 3 décadas lutando por benefícios para ele. Embora esteja, muitos desses benefícios já estejam nas leis. A do autista, a lei do autista, a lei brasileira, ela é de 2012. Nós estamos em 2017. Osasco ainda não conhece essa lei, infelizmente. O nosso município, e eu acho que esse grupo de pais e de profissionais que dão as mãos e que vão em busca de direitos, conseguiu agora em Osasco, este ano, e com a ajuda também de um vereador da casa, que a nossa lei, a lei do autista do município de Osasco, fosse aprovada. No plano Viver Sem Limite, está lá também o centro de referência, o clínica escola, e residência assistida. Por que residência assistida? Porque os autistas, eles crescem, tornam-se adultos, como nós todos aqui. E aí, como é que faz, né? E quando a gente fala em residência assistida, a gente não está falando em clínica terapêutica, não. É uma residência em que eles moram lá com dignidade, né, como se estivessem no lar deles, porque nós não ficamos para semente. E é uma grande preocupação, porque até no falar em autismo, nós falamos em graus. E nós temos do leve ao severo. O autista leve, ele até frequenta a escola regular. E daí a gente entra também um pouquinho na educação, não é? Porque a educação, ela tem sim que dar conta desses alunos, desses autistas. Nós temos autistas que são da escola regular e eles têm que ser atendidos com qualidade. Mas nós temos autistas que não são e nunca serão para uma escola regular. Mas eles aprendem muito. Eles podem ser úteis para a sociedade e sentirem-se úteis. Mas como é que a gente lida com esses autistas de moderados para já severos, né? Com um atendimento individualizado. Então, Osasco, eu acho que está na lei. Para nós é um avanço, porque sempre que existe, né, uma lei, a gente consegue, até quem os advogados podem falar melhor que eu, a gente consegue lançar mão disso para conquistar algumas coisas, se não por meio, eu acho que de parceria, que é o que nós gostaríamos, mas eu acho que pelo instrumento da lei. Osasco, nós pais estamos cansados, né? Eu já sou uma mãe aí de 28 anos na caminhada, meu filho nunca foi atendido aqui nesse município, nunca. E é interessante, até conto algumas vezes, que o meu filho já foi atendido em municípios considerados pobres, que não tem nada, mas que deram um atendimento maravilhoso para o meu filho. Então é possível fazer. Osasco não faz por quê? Vou falar rapidinho. Meu filho precisou ir ao médico. Eu nunca usei a senha preferencial porque eu sempre consegui controlá-lo. Enfim, acho que em 28 anos, agora, recentemente, uns 15 dias, foi a terceira vez que eu peguei. Então, ele estava com problema de ouvido. Nunca aconteceu também o ouvido lá com vazamento, né? Eu levei um susto, levei meu filho ao hospital. Peguei a senha, gente. Olha, é uma coisa muito simples. O meu filho não é um rapaz, você fala, mas nem parece que tem... Não, meu filho parece, está na cara dele que ele é, né, uma pessoa com deficiência. Está lá, para todo mundo ver. Quando eu cheguei no guichê, lá na recepção, para fazer a ficha, primeiro, eu digo assim, são vários rounds, né? Primeiro round... você pegou senha preferencial? Sim, peguei. Ainda, né? Ó, estou com meu filho aqui. Veja a falta de entendimento e de formação das equipes, né? Mas é para gestante, idoso e deficiente. Eu falei, meu filho é autista, é deficiente. Físico. Eu falei, você conhece a lei? Eu falei, mas eu tenho aqui no celular, se tem internet, eu passo agora, autista também. Mas eu não sei. Eu falei, mas pode confiar, ele tem direito a pegar esta senha. Daí ela falou, vou ver com a minha chefe, entrou outro hospital, aqui em Osasco. Daí veio, a mulher olhava para o meu filho, quem disse, deixa eu ver se é mesmo, né? Enfim,
Nisso, isso foi o primeiro round. Daí tudo bem, eu estava lá toda a recepção cheia, porque vocês sabem como que é o hospital, né? De emergência, lotada, todo mundo olhando. O meu filho já começou a ficar irritado, porque, né, ele não gosta de aglomeração e tudo mais. Bom, daí veio o segundo round, a pulseirinha, que você tem que pôr de identificação. Mãe, você tem que pôr a pulseira. Eu falei, ele não vai pôr, mas a gente pode colar na roupa? Ele vai estar identificado. Não, tem que ser no pulso, senão não pode entrar. Eu falei, bom, então você tenta. Porque assim, chega uma certa idade que a gente já até usa o bom humor, sei lá o quê, né? Chama todos os santos para colaborar. Eu falei, então tenta. Quando ela foi pôr a pulseira de identificação, tinha um grampeador no guichê, mas na hora ele catou aquilo e ele jogou. Pum, tinha um quadro de avisos com vidro, espatifou. Daí o povo que já estava olhando assustado levantou todo mundo. Assim, será que eu corro? Achando que, opa, agora ele vai agredir todo mundo. O que, que ela fez? Ah, então tá, é melhor colar, né? Bom, daí ele já não deixou mais nem colar na roupa. Vocês percebem a falta de formação das equipes no lidar com as pessoas todas. Daí ela falou, bom, então agora eu vou levar a ficha dele lá, vou ver se adianto a consulta dele. Ela entrou, voltou com o médico, segurança, todo mundo de dentro. Pode vir, mãe, pode, todo mundo assustado. Eu fui. O médico não chegava perto. Eu posso? Ele olhava de longe o ouvido, né? E assim, provavelmente quando ela entrou, ela falou, tem um rapaz aí violento, cuidado, né? Mantenha a distância, porque ele pode te matar e te enforcar, algo do gênero. Eu só precisava, na verdade, de uma receita de antibiótico. Porque até para isso você precisa ir no médico. Essa foi a situação, gente. Então, assim, são vários rounds, né? A consulta não durou 5 minutos, ele olhou, sabe, o ouvido do meu filho inflamado, assim, bem de longe, porque estava com medo dele, e receitou lá o remédio e acabou, ponto final. Então, formação, gente, é obrigação de toda e qualquer instituição. É um péssimo atendimento, péssima qualidade, você já vai considerando tudo, né? O Daniel foi mal atendido da recepção até a finalização com o próprio médico ali, certo? Então, isso é o que a gente enfrenta no dia a dia. Não é só com autista, eu acho que é com deficiência intelectual e tudo mais, né? Deve acontecer bastante. É um aprendizado. Então, é isso. Eu já estou numa fase que não falar, mas a gente está fazendo. Eu falo, é obrigação, meu bem. E é o além? Cadê? Eu quero mais. Né? O feijão com arroz, eu já conheço. Eu quero que venha o que tem que vir aí, tá bom? É isso. Obrigada. Eu sou advogado, eu trabalho com o Dr. Ralph, ele é vereador aqui na cidade. Ele pediu para vir aqui porque, até desculpa pelo não comparecimento, porque eu estava em outro compromisso. É, mas ele está à disposição, se quiser falar com ele, eu deixo o telefone dele com vocês, se vocês quiserem conversar. Então, para a gente poder discutir esse assunto que é muito interessante. Na Constituição, nós temos no artigo 5º, artigo 6º, e, se não me engano, no artigo 196 também, que ele fala sobre o direito à saúde. E nós temos esse direito e temos que exercer. É, muitas das vezes a gente consegue, é com reuniões como essa, como as audiências que nós temos aqui, a gente começa a discutir, até estava vendo a colega falar aqui, da indignação dela com toda a situação, e a gente até acredita que tem, é plausível essa indignação dela, porque muito se discute, muito se fala, mas pouco se faz, né? Estamos aqui com a dona Sônia Maria Montesino, né, que está sempre aqui no evento, nessa comemoração todos os anos, desde o início, né, dona? Sim. E uma lutadora incansável junto com o seu filho Tiago. E eu gostaria que a senhora nos falasse nesse dia tão importante, internacional da pessoa com deficiência, qual a mensagem que a senhora deixa? A mensagem que eu deixo é que continuemos lutando para se conseguir tudo o que eles precisam para romper todas as barreiras que se encontram e fiquem, por exemplo, em cada lugar que a gente vai, a gente encontra uma barreira e não pode perder a oportunidade de fazer o possível de tirar aquela barreira. Claro que não é no dia, mas um dia a gente fala, no outro a gente volta, a gente fala de novo, para conscientizar as pessoas, para que não haja tantas barreiras, tantas pedras no caminho
das pessoas com deficiência, que é só quem passa é quem sabe as dificuldades que enfrentam, além de não ter as políticas públicas necessárias, enfrenta com a sociedade. E a sociedade realmente não está preparada para isso. Embora uns até aceitam, outros não, faz pouco caso, mas a gente não pode nunca perder a oportunidade de estar conscientizando essas pessoas. Essa... Mas, graças a Deus, tem melhorado, né, dona Sônia? Tem melhorado, sim. Mas é exatamente por isso, por causa da gente ficar como uma pedrinha aqui, outra ali, sempre incomodando o sapato das pessoas, né? É, mas graças a Deus que tem aparecido gente muito sensível, muitos profissionais, gente que está junto, né, nessa rede, né, nessa... Exatamente, nessa, tem muitas pessoas batalhadoras, muitas pessoas que são abnegadas, na verdade, sim, e que trabalham não, só para sentir o prazer da outra pessoa tendo o prazer de ter melhorado. Eu mesmo sou uma pessoa que, gente, me atrapalha muito ver um outro que, olha, mas seria só uma coisinha de nada para que aquele outro sentisse feliz, né? Então, é por isso que eu digo que a gente não pode realmente deixar para lá a gente ver, até mesmo não estacionar um carro. Sim. Quando a gente vai estacionar um carro que tem vaga para dois carros, a gente não usar aquela vaga só para o meu carro. Eu tenho que usar a vaga e pensar no outro que vai vir para estacionar. Pode ser uma pessoa com alguma limitação. Talvez a vaga reservada para eles já está ocupada com um outro. Então, a gente tem que estar sempre pensando no outro. Sim, sim. E por pensar no outro é que a gente vai fazer esse mundo um pouquinho melhor, né? Isso mesmo. Para eles. Agora vamos falar para o Tiago fazer uma mensagem, né, Tiago? Eu sei que você gosta muito de animais, da outra vez você falou. Hoje você trouxe um negócio de sustentabilidade para levar os vidrinhos aonde? Lá na escola especial. Na Edmundo Burjato. É ali no Edmundo Burjato. Fizeram as calçadas lá que estava com um buraco, né? Fizeram a calçada lá. Mas eu tô aí com o projeto, mas ainda não está pronto. Meu irmão que está me ajudando, né, nessa questão aí recolher animais. Mas eu não estou perdendo a esperança, né, que vai melhorar. Mas eu espero que sim. Com certeza, está melhorando, né? É. Obrigado, viu, Tiago? Neste dia, nesta comemoração tão importante do dia 3 de dezembro, Dia Internacional, né, da Pessoa com Deficiência, né? Rosana Rossato, que é representante do Autismo Conexão de Osasco. Eu gostaria, Rosana, que você nos falasse desse movimento, das reivindicações, das conquistas e das não conquistas, né? De tudo que está sendo pedido ao nosso executivo, ao nosso legislativo, à sociedade, né? Sim. Nós temos uma luta já antiga aqui no município e o que eu posso dizer é que estamos avançando. Conquistamos esse ano a nossa lei do autista. Agora, conquistar essa lei não é suficiente, porque nós precisamos fazer, né, valer essa lei aí. Então, nós temos esse movimento social de muitos pais, são muitos autistas. Ainda não temos esse censo, essa estatística, por mais que seja necessário isso, mas ainda não foi feito, né? E eu acredito que, da nossa parte, enquanto pais e profissionais, a gente tem avançado no sentido de conscientizar e sensibilizar o que são também ações que deveria ser do poder público. Mas a gente acaba fazendo, porque é uma missão, somos mães de autistas, e acaba se tornando isso uma missão, né? Eu não posso querer para o meu filho algo de melhor e não querer para o filho da minha amiga ali. Então a gente luta por todos e para todos. Mas o município ainda, a gestão pública, continua falhando com os autistas aqui. Continuamos invisíveis. Não temos, isso eu posso afirmar, uma escola de qualidade inclusiva, porque a gente, quando fala em autismo, no espectro, a gente fala em níveis.
E a gente não pode esquecer que moderado e severo precisam de um atendimento individualizado. O município ainda continua não considerando essa situação e tratando os autistas todos como se fossem pessoas de alta dotação, o que é um engano também. Sim. No Viver Sem Limites foi reivindicado uma clínica, escola, alguma coisa foi. Assim, e faz parte do nosso Viver Sem Limites Osasco, né? Como é que ficou isso? Então, não só um centro de referência, uma clínica escola, como também residência assistida. Então, veja que é uma luta que a gente já vem arduamente tentando junto à nossa prefeitura. Está no papel. Não fomos chamados em nenhum momento para discutir, para falar, né, sobre o assunto, na concretização disso tudo, até o momento nada. Mesmo a nossa lei tendo sido aprovada, nós também não fomos ouvidos ainda. Então, é claro que a gente observa movimentos no município, da própria Secretaria da Educação e da Saúde, dizendo que atendem esses autistas, mas não atendem. Nós temos autistas que, agora, no final de ano letivo, está fora da escola porque não tem o psiquiatra para medicar o remédio. Isso é a Secretaria da Saúde. Nós temos a ecoterapia, né, que finalizou o serviço com louvor, segundo a Secretaria da Educação. Mas, estatisticamente, quantos ficaram fora, sem atendimento? Então, são situações como essa que nós, pais, não podemos fechar os olhos. Tá? Bom, então agora nós estamos falando aqui com uma mãe, né? Eu gostaria que a senhora falasse seu nome. Adriana. Adriana do quê? Adriana Miraí, do Nascimento. Tá. E mãe do Murilo? Murilo Miraí. Tá. E há quanto tempo o Murilo foi diagnosticado como autista? O Murilo foi diagnosticado há 2 anos, quando ele estava com 4 aninhos. Tá. E de lá para cá, como está sendo o tratamento dele? Como é que está sendo a vida dele e da senhora? Então, a minha, eu sempre trabalhei. Eu tenho 20 anos de experiência, mas eu tive que parar de trabalhar por conta dele. Não foi uma tarefa muito fácil, porque a gente precisa trabalhar, a gente precisa de dinheiro para pagar os medicamentos, que na maioria das vezes não temos na rede pública, mas foi uma decisão muito difícil, mas eu optei em cuidar dele, porque estava insustentável eu trabalhar, né, e deixar ele em casa. E é muito difícil, porque na rede pública, como mãe, uma mãe, eu costumo dizer que eu sou uma mãe nova, né? Porque só apenas 2 anos ele foi diagnosticado. Na rede pública, não, no meu caso, no nosso caso, nós não temos nada. Absolutamente. Ele vai na escola? Ele está indo numa escola pública, porque eu não tive condição de colocar ele numa escola particular. Uhum. Porém, a escola nos atende bem, porque é uma escola aqui no bairro do Jardim das Flores. É uma escola que a diretora, ela foi muito sensível à causa. Acho que deveria falar até o nome. É, né? Bonaduce. É Fernando Bonaduce, que fica no Jardim das Flores, na Horácio Laffer. E ela nos acolheu. Sim. Acolheu a família, a diretora e a escola. E, só que esse ano é o último ano dele, porque ele já completou 6 anos. E eu não tenho dormido nos últimos tempos, porque para outra escola. A adaptação dele na Fernando Bonaduce só foi um sucesso por conta da diretora, por conta da professora, entendeu? Por conta até da equipe, até das moças da limpeza, as que fazem as refeições das crianças, elas nos acolheram. Mas eu sei que no mundo real não é assim. Uhum. Eu diria que nós tivemos, eu não gosto de usar essa palavra, mas eu diria que nós tivemos sorte. Né? Tá. Mas, questão da saúde? A saúde é zero. Eu, ele foi diagnosticado, eu já não trabalhava, porque eu não tinha um diagnóstico dele, mas era muito difícil a nossa vida. Porque o diagnóstico ali serviu para a gente ter, né, entre aspas, alguns benefícios e ter direção no tratamento correto. Desculpa, qual que foi a pergunta? Na questão da saúde. Aí a minha primeira ideia foi procurar o CAPS infantil. Aí eu marquei uma consulta lá, uma entrevista. E aí eu falei, né, que ele tinha sido diagnosticado pela rede particular, não foi pública, porque pública não tinha psiquiatra, não tinha neuropediatra. E
É, a mamãe tá só... É, não, ele é muito inteligente, muito inteligente. E aí eu fui até o CAPS para tentar um tratamento com a fono, psicóloga ou outras terapias. E multidisciplinar. Isso, né? Exatamente. Nutricionista, porque é um problema nosso, né, das nossas crianças, é que elas são seletivas. Né? E lá a funcionária ela foi muito sincera comigo e disse: nós não temos tratamento adequado para autista. É um direito seu como mãe colocá-lo aqui, mas você que decide, nós vamos recebê-lo, mas nós não temos um tratamento adequado. Na verdade, não é nem adequado, não temos tratamento para crianças dentro do espectro. Entendi. E aí... Fica difícil. Fica difícil. Eu não prossegui, porque não adianta eu colocar ele num tratamento que não vai ser funcional. Entendi. Como eu trabalhei em empresas, eu durante uns 2 anos, eu tive convênio médico. E depois que eu saí, eu ainda continuei. E aí eu passei ele no particular, porque eu tinha um reembolso muito bom na época. E eu pagava fono psicóloga. E em 2015, até um pouquinho antes de saber que ele estava dentro do espectro, eu fazia o tratamento, aí eu tive que parar, né? Cheguei nas duas e falei, eu não tenho mais condições financeiras, porque é um tratamento caro. Não é barato e eu entendo, porque elas precisam estudar muito, é tudo... Uhum. Né? Aquelas que realmente pegam a causa, acolhem a família, porque são raros também, não tem profissionais, tanto particular quanto público, que agarram a causa, porque não é só a criança que precisa de assistência, é a família. Porque em muitos momentos a família chega ali, como eu, né? É deprimida, cansada, porque... Não é fácil a vida de quem cuida de um autista, né? Esse, gente, é um dos motivos que o Olhar Especial não só hoje fala da pessoa com deficiência, mas abriu para a saúde mental. Tanto, olha que lindo, você vai me dar uma entrevista, tanto para a pessoa com deficiência como para seus familiares. Murilo, fala um oi para nós. O que você quer falar? Lá para a televisão, olha lá. Ai, que lindo. Quantos anos você tem? Eu tenho 6. 6 anos? Mas eu sou um Murilo. Murilo? Você gosta de estudar? Miraí dos Santos. E eu estudo. Estuda? E você gosta de estudar? Eu gosto. É? O que mais que você gosta? Eu gosto de comer. De comer? O que você gosta de comer? Banana. Olha, que bom! Obrigado, Murilo. As pessoas com deficiência que nasciam eram jogadas em despenhadeiros, eram mortas com autorização dos pais. O pai tinha o poder de matar o filho, porque ele nasceu com qualquer tipo de deficiência. Absurdo? É, absurdo. Mas se a gente fizer essa comparação, claro que a gente avançou. E temos muito mais a avançar. Hoje, eu não sei se tem alguém da prefeitura aqui, do gabinete, sim, da Câmara, né? Não. E nós... Sim, que bom. CEPLAG, que bom. Justamente da CEPLAG que eu ia falar. Foram vários planos que aconteceram, planos de ação, e um deles é o Viver Sem Limites. Quem estava à frente desse plano era a CEPLAG, com um plano todo intersecretarial. Isso em Osasco. É avanço? É. Tá bom? Não, ainda falta muita coisa. Em relação a prazos, cumprimentos, tudo. Mas o fato de a gente estar ciente que está acontecendo é importante. E acompanhar, né? É No país todos, no país todo, vários municípios aderiram. Teve todo um tempo, né, para aderir, e Osasco foi um deles. E esse trabalhar, o acompanhar, é de extrema importância. E quando eu falei em avanço, sim, houve avanços, e até dentro da minha ordem, que eu me orgulho tanto de pertencer. Mas se a justiça estava forte, será que o filho teu não pode...
Mas é o bom trabalho, ele tem que ser elogiado, ele tem que ser mostrado e tem que receber prêmio, sim. Parabéns para a TV Osasco, parabéns. E obrigado, né? Obrigado por tudo isso. Obrigado. Quero aqui o meu obrigado, não é só por mim, mas por todas as pessoas que passaram por ali e puderam mostrar o seu trabalho, alavancando, sim, a questão. Porque muitas pessoas que estão fora da telinha desconhecem. Desconhecem realmente que existem pessoas com limitação que conseguiram a sua superação. E é isso que o programa mostra. As pessoas com deficiência não querem ser mostradas como coitadinhos. Eles querem ser mostrados como vencedores. Como, ou como lutadores. Né? Buscando chegar lá na frente, buscando cumprir suas metas como qualquer um. Isso sim é igualdade de oportunidade. Dá essa oportunidade às pessoas que talvez ninguém nem pensasse em dar. Né? Ocupar uma rede, uma programação com um programa, olha a importância que, é dado. Né? Estar aqui no nosso evento, divulgar a caminhada como divulgaram, mostrar não só tudo que envolve o que nós fazemos aqui, mas de outras instituições, o trabalho dos para-atletas, o trabalho de Christian, o trabalho desenvolvido com luta, gente, porque quando nós falamos de pessoas com deficiência, nada vem fácil. Aliás, a vida não é fácil, né? Então é luta que nós temos que buscar. Com certeza, é o arregaçar de manga. E essa oportunidade que a TV dá é divulgar isso, divulgar que é possível. O impossível.